Então começa o desfile da nave espacial aqui no canal orbital. Eu sou o narrador. Doido azul. Doido azul. E eu vermelho do mar. Não vai passar no sambódromo. É o bonde da velocidade da luz. Eles já estão entrando na pista. Você acha a respeito da nave? Ha. É a comissão de frente. Toda charmosa. É, elegante. Estão fazendo a dança da onda, pode ver. Ondinha do mar. Vem devagarzinho. Aí já vem o segundo carro. Bem rápido também pro princípio. É. E dando uma pirueta. Esse é um potencial, ó. E caramba, lá tem até efeito especial. Efeito especial. Ah, dá o seu charme. Continua na pista. Ah, vai bater. Está passando. E passou. Então vamos ver aqui agora. Tem que vir aqui a última alegoria. São três carros por equipe. Vamos ver o que, que eles aprontaram para esse ano. No ano passado eles não vieram muita fé porque ficaram em terceiro. Então vamos ver o que, que eles aprontaram para esse ano. Tem coisas por aí, né? Caramba, vem com um carro. Fizeram a dança do X, olha lá. Vieram com uma nave graúda, grande. Prepararam um show de luzes, olha lá. Caramba! Eita! Essa velha tá humilhando, hein? Tão em tudo! Alguém invadiu a pista. Deve ser o segurança, não sei. Eles não estavam preparados para ela. Ela fez o toque da blindagem. E vamos ver como vai sair. Se ela sai em estilo, como que ela vai sair. Saiu, viu? Era um integrante do Velocidade da Luz. Viu? Já saiu ali com tudo. Vamos esperar a segunda equipe agora. E esse foi uma nave da Velocidade da Luz passando rápido por nós. E agora vamos à próxima escola de samba a desfila. Qual que é agora? Ah, tal de lagarta radioativa. Um nome bem estranho. Esses são novos aqui e vamos ver o que vai dar. Eles estão um pouquinho atrasados. Um pouquinho atrasados, eu acho. Mas uma hora chega. Olha, vejo coisinhas ali. Será? Será que é? Então vamos lá. Intruso. Não, é um da velocidade da luz. O que eles estão? Eles estão invadindo. Já estão entrando no sambódromo, já vem lá a primeira nave. Fazendo uma dança bem tranquila. Com seus nove representantes do carro de samba. Eles dançariam. Agora parece que eles estão soltando a radiação para mostrar que vieram. Radiação bem bonita no princípio. E deixaram na pista para a próxima nave. Deixaram na pista. Eu acho que essa escola de samba, como é nova, ela tem alguns probleminhas. Tem alguns problemas. Lá vem ela. Vem fazendo a dança do anel. Bem divertida. Ó, muito bem elaborada. Eu acho que merece um 10, hein? O que você acha? Opa, soltar a radiação de novo. Perfeita sincronia. É, muito sincronia, bem desagradável, muito bem feito. Ó, ó, navinha dançando pra caramba. Sim. E um intruso da velocidade da luz. Fizeram uma voltinha. Fazendo a onda, olha lá como dança. A dança da onda, que é bem famosa atualmente. Todo mundo tá dançando. Tá fazendo festa nesse carnaval. A dança do Wesley espacial. E caramba, tiveram até fogo. Agora sim. Muito bonita a nave, bem decorada. É, bem desenhada. Com os adereços em verde, preto e verde. Ainda. Essa foi a lagarta radioativa pra você. O bonde do vai que voa. O bonde vai que voa.
todo mundo tem hora marcada, mas ninguém cumpre a hora. Ninguém cumpre a hora. Todo mundo atrasando. São horas da madrugada que a dormir nego atrasa. Mas vamos lá. Vamos ver a entrada aqui do primeiro carro dele. Eles não informaram pra que era. Opa, já tá na pista. Caramba, isso aí é diferente. Ó, ó, teve até fogo. Ele vem fazendo a dança da broca agora. É, vai perfurar todo mundo. É o objetivo dele. Vai pular pra primeiro. Ó, bonito. Muito bem feito. Ó, ele para. Faz o seu charme. A dança sincronizada também. Opa! Eita! Agora com bonito. Com um efeito especial bonito. Sim. Ganha bastante ponto com isso. Vamos para a segunda nave. Vou ver, entrando na segunda nave dele. Parece que já está na sambódromo. Opa! Temos um intruso, mas é da mesma família. É da mesma família. Ele já entrou mais cedo. Opa! Vamos ver o que eles vão aprontar para esse ano. Olha! Tá mostrando um estudinho importante. Força da equipe, né? Opa, um parceiro passando. Não, bem bonito. Vai dar batida nisso aí. E passou. Mas passou com estilo. Vamos lá, parece que eles já entraram com a nave. Estou fazendo uma dança. Da onda também. Comprou pra trocar a do anel. E cara, duas danças na mesma passada. Opa, esse ano com alguém a mais? Não, pera, essa daí é da lagarta radioativa. É, essa é da lagarta radioativa. Tem que vir. Olha, a lagarta tá invadindo aqui. Vamos perder ponto. Enquanto isso, ele continua com o anel, que é uma dança bem sincronizada. Anel, estamos dando a vitória para a radioativa. Então tá, com umas roubalheiras aí, então quem ganhou foi a lagarta radioativa. É. Parabéns à nova escola. Tá? Parabéns. Já pode entrar na pista para comemorar. Ih, radioativar todo mundo. Radiação. Manda radiação para todo mundo agora. Comemoração a mil agora, hein? Ô galera, a gente terminou essa transmissão aqui no canal Orbital de Televisão Espacial. E até o próximo, próxima transmissão do ano que vem no carnaval. Até mais. E até.